Olá pessoal, este vídeo tem o objetivo de mostrar como são os quadros de parede de guitarra. Produto bem elaborado, bem feito e serve como decoração para quarto, sala ou com algum outro motivo cenográfico que simula uma guitarra real de guitarristas famosos, diríamos assim, ou qualquer outra guitarra pode ser feito esses quadros. Assim mostra como é o produto e vou mostrar agora como ficaria, digamos assim, uma sala afixada em uma parede. Salientamos que temos todos os modelos de guitarra disponíveis aceitamos a sua encomenda. Desde já agradeço a vocês todos.